Nádia prova que consegue ser ainda mais chata e insuportável. Ninguém aguenta mais. Tem treta e tem polêmica. É claro que eu vou te contar todos os detalhes e muito mais agora. Pega a pipoca, porque tá babado. Oi pessoal, tudo bem? Meu nome é Juliana Nogueira e esse é o canal Já Contei. Cheguei chegando com mais um vídeo babado recheado de muita informação. As últimas informações da Fazenda 15 você vai encontrar agora tintim por tintim em ordem cronológica. Afinal de contas você já sabe, né? Quem disse o quê, por que disse, pra onde veio, pra onde vai, é só aqui no Já Contei. É a maior cobertura da Fazenda 15, o BBB vem aí, hein? E você vai descobrir tudo isso e muito mais sempre aqui no Já Contei. Então se inscreve, é só clicar em inscrever-se aqui embaixo, ativar todas as notificações que daí pronto você não perde mais nenhum lance, fechou? Pois muito que bem, deixa eu te contar, tá? Já vai deixando seu likezinho aí, porque ele ajuda demais. Não era nem 9 horas da manhã e a Nádia já tava reclamando do André. A Nádia, ela consegue despertar na gente um sentimento que eu não sei nem explicar, que é tanta forçação de barra, é tanta forçação de assunto, de enredo, que a vergonha alheia, ela já não tá nem passando a tarasmas, ela já tá sentada do nosso lado. Que não dá mais pra aguentar a Nádia. E aí ela tava falando assim, ó, esse André é um falso. Bom dia, Nádia. Vem botando no meu rabo. Agora nem pra minha cara olhou, porque não salvei ele ontem. Eu não ia salvar ele nunca, nunca. Cambada de falso, tudo falso, jogo sujo. Eles jogam sujo, eles jogam sujo. E fazia assim. Ai, ai. Quantas frases que a Nádia consegue falar sem usar a palavra falso, maldoso, hein? Ela não consegue mais. Aí o Radamés ainda disse assim, não, porque o negócio deles é eles e pronto. E a Nádia, o negócio do André é ele e a Jaque, pronto. Aí ela falou, ah, mas ainda, né? E ela falou, é, mas aí ele é falso, tá de cara comigo só porque eu não salvei ele. Nádia, acorda, o André não tá nem aí. Não sei de onde é que ela tirou isso. Bom, só que ainda tem babado da madrugada, tá? Porque o Chay e o Radamés disseram que não concordaram com algumas atitudes e falas do Black durante ali a formação de Rossi e também nos últimos momentos. Não é de agora que a gente sabe que eles estão com a situação deles, que eles estão aí com a relação deles pra lá de desgastada, né? E aí o Chay falou assim, ó, ontem não falei que as falas iam dar o efeito reverso? Falei, no caso da Jaque ter mandado o Black, né? Porque o Chay e o Radamés dizem que ela só mandou o Black porque o Black tentou fazer a cabeça dela. E aí o Radamés, mas ele não vai admitir nunca. E o Chay nunca vai admitir. Toda vez eu falo, Black, segura tua boca. Não é que não é falar, é mudo. Não sabe se posicionar. Às vezes tem que ficar, é de bico fechado. E aí o Radamés, e cada um tem um jeito de falar. Ele fica me cobrando porque eu não me posicionei, porque não quero. Falei ali que ia votar na Lili, pronto, cada um faz seu game, cara. Não é isso que ele fala? Quer me cobrar porque eu tenho que me posicionar o tempo todo? E qual é a treta do Black com o Chay, né? O Chay fala, o Black cobrou o Radamés. O Black cobra o Radamés de que quando ele vota na Lili, ele não justifica o voto. E ele criticou o Radamés na cara do Radamés por isso. E o Radamés não gosta. Não gostou também da jogada que ele fez usando o poder do Chay, né? Falou que foi uma jogada burra porque tacou ele na roça. Então ele conversa isso com o Chay. A gente consegue ver que o Chay e o Radamés são muito mais entrosados, são muito mais amigos, falam muito mal do Black pelas costas e acabam falando e estando com o Black só por conveniência mesmo, porque eles não têm coragem de fazer o que o Black fez. Eles até querem fazer um jogo mais ameno, mas eles já estão envolvidos até o pescoço que agora eles não conseguem mais sair e ficam falando mal do cara pelas costas. E era isso que eles estavam fazendo na madrugada, tá? E aí o Chay falou ainda assim, ó, por isso eu fico direto com ele debatendo. Você tem paciência? Eu não tenho. Eu já falo, cara, pelo amor de Deus, se ele tivesse ouvido metade dos meus conselhos, não ia estar todo mundo em cima da gente. É o paiol indo de mal a pior, né? Bom, de madrugada também o André e a Márcia expressaram abertamente a decepção deles com o Tonzão. Pois é, a Márcia disse assim, ó, o Tonzão cagou, né? Depois o Chay foi lá e cagou com eles. Bem feito! Fez na maldade. E a Jaque, que ele foi inteligente. E o André, que isso, Jaque? E a Márcia, deve ter deixado um do paiol ir. Todo mundo do paiol ia estar lá. Com certeza ia sair um. E o André, foi um absurdo o que ele fez. E a Márcia, ele falou, você não pediu desculpas pro Yuri? Foi por causa do Yuri, que me salvou hoje a Nádia. Imagina se eu puxo ela pra baia, ou você?
Você? Puxei o Yuri, sim. Como ele agiu na maldade, o Shai botou ele e a Lily. Bem feito! E ainda votei nele. Pronto! Aí agora essa semana tô livre dele, porque eu vi quem ele é. Não gostei e não achei legal. É que agora pra Márcia é muito fácil ela chutar os crias, né? Ela já usou tudo que ela podia usar, ela já sabe que o jogo tá super afunilado, que não tem mais o que fazer e que agora ela tem que escolher um lado. E ela escolheu ficar ali mais próxima do pôr do sol mesmo. Então, para ela agora é muito fácil chutar os crias. E aí o André falou: isso foi uma rasteira. Rasteiras acontecem quando a gente menos espera. Bom, mas foi na madrugada também que de muita conversa entre a Lily e o Tomzão, tá? E aí os dois, que são do grupo dos crias, acabaram criticando o Shai. E a Lily falou assim: ó, eu sinto muita maldade. E aí o Tomzão falou, dizendo: falso é ele. O cara era amigo dele lá de fora, tinha até documento dele e podia ter evitado a briga. Eles estavam falando do lance do Shai ficar fomentando a briga do Lucas, né? Eles acham que ele podia ter evitado, que ele não precisava ter feito isso e não foi o que aconteceu. Bom, já hoje de manhã, durante o trato do Cavalo Colorado, a Nádia fez uma análise da postura dos peões no reality. E ela disse o seguinte: eles vivem mais lá fora do que aqui dentro. Eles, Nádia? Pobre do Colorado, né? Colorado deve estar dando graças a Deus que está acabando, porque ele não aguenta mais. Olha, a Nádia que só fala aqui de fora, que puxa a treta de 1932 para tentar justificar um argumento e arrumar um enredo, francamente. Bom, mas teve climão também, tá? Porque durante o trato das aves ali com a câmera trato, tá, com o César, a Lili comentou sobre estar tá chegando quase na final sem nunca ter ido para uma roça. Durante a madrugada, lá pelas quase 3 horas da manhã, ela estava conversando com o Tomzão na academia. E a Lili já tinha adiantado que ia dar esse climão durante a câmera trato. Ela falou isso pro Tomzão ontem. E aí a Lili falou isso, falou assim, ó: por quê? Por que que ela fala pro Black? Porque é o Black que durante a formação de roça e ao longo da madrugada fala que é um absurdo ela não ter ido pra roça ainda, que é como se ela não merecesse estar no jogo. O Tomzão não gosta, defende ela, e é por isso que eles brigam, tá? E aí ela aproveita essa oportunidade de estar ali com ele e já joga na cara dele. E ela falou assim, ó: isso é um jogo, isso é o legal do game. E chegando a 8 dias é muito bacana. Uma hora, minha hora vai chegar, porque é o game. A gente entra aqui sabendo que vai ter roça, que vai ser votado, sabendo que pode ser vetado de provas, ir pra baia, acordar cedo pro tato dos animais. A gente entra aqui sabendo de tudo. Eu achava que a essa altura do campeonato eu já teria ido pra roças, nem achava que ia estar aqui, mas tá sendo muito legal, muito incrível mostrar a Lili e está a 8 dias da grande final. Bom, foi hoje de manhã também que a Jaque falou com o Chay sobre a postura do Tomzão, tá? E aí a Jaque falou: ele não aceitou meu voto. E outra, ele quer falar tanto do Lucas, eu tô só esperando uma dinâmica, porque isso eu não vou falar para você, eu vou falar na cara dele. E aí ele pegou e falou assim: ó, eu falo isso sempre. Ele esculachou, no caso, a Jaque falando com o Tomzão, né? Eu falo isso sempre. Ele esculachou o Lucas o tempo inteiro e agora tá o maior defensor do Lucas? Ah, me poupe, pelo amor de Deus, vai se ferrar. É climão na reta final, né? Eu vou estar de olho. Hoje ainda tem a prova do fazendeiro. Lembrando que vai participar da prova do fazendeiro aqueles que não foram vetados, né? Foram para a roça o Black, o Black, o Radamés, o André, o WL e o Tonzão. O WL vetou o André vetou o Black e o Tonzão vetou o Radamés. Então participam da prova do fazendeiro hoje Tonzão, André e WL, tá? Essa vai ser a prova de hoje. Vai ser babado, vou estar de olho, vou te contar tudo isso e muito mais. Afinal de contas, é reta final. Tô de olho e te conto por aqui, tá? Meio-dia, eu tô ao vivo com o Dieguinho do Bora Comentar e a mãe da Jaque lá no Lucas Selfie. Te espero também. Até mais, tchau, tchau.